Por volta de 1950 a.C., nas planícies escaldantes de Sidim, onde as cidades gêmeas de Sodoma e Gomorra se erguem como tumores purulentos na pele ressecada da terra, o ar paira denso e sufocante, impregnado pelo fedor acre de enxofre vulcânico que brota das profundezas rachadas do solo, misturado ao suor rançoso dos corpos que se contorcem em becos sombrios, sob o sol impiedoso que queima a pele como ferro em brasa, transformando cada respiração em um gole de fogo líquido que desce pela garganta seca, enquanto o vento quente, carregado de poeira fina como cinzas de ossos moídos, chicoteia os rostos endurecidos dos habitantes, cujos olhos brilham com uma lascívia febril, um desejo insaciável que os consome por dentro como chamas, devorando palha seca. Você sente o calor subindo pelas solas dos pés descalços, infiltrando-se nas veias como veneno lento, enquanto o horizonte trêmula em miragens que distorcem as torres de adobe erguidas por mãos escravizadas, testemunhas mudas de uma prosperidade amaldiçoada pela iniquidade que permeia cada pedra, cada sombra alongada ao entardecer. Lot, o sobrinho de Abraão, homem justo em meio à podridão, caminha pelas ruas com passos pesados, os músculos das pernas ardendo de fadiga acumulada após um dia de pastoreio nos vales inférteis. O peso da decisão de fixar residência ali pressionando seu peito como uma laje de granito, seus pensamentos rodopiando em turbilhão. Por que me demoro nesta fornalha de pecado, onde o clamor da abominação sobe aos céus como fumaça negra, desafiando o Senhor que chamou meu tio para terras distantes? O suor escorre por sua testa enrugada, salgado e viscoso, pingando na barba emaranhada, enquanto ele ouve os gemidos lascivos ecoando das tabernas abertas, onde homens e mulheres se entrelaçam em uniões profanas. O cheiro de vinho azedo e óleos perfumados pervertidos misturando-se ao odor de carne suada. E o riso gutural deles ressoa como trovões profanos, ignorando os sussurros do vento que parecem carregar avisos divinos esquecidos. Nas sombras do poente, quando o céu se tinge de um vermelho sanguíneo que banha as muralhas de Sodoma como um presságio de sangue derramado, 3 figuras emergem do deserto circundante, seus mantos esvoaçantes capturando os últimos raios, como asas de anjos disfarçados, o pó do caminho aderindo às bainhas como uma segunda pele, enquanto avançam com passos firmes e deliberados. O som de suas sandálias contra o solo endurecido, ecoando como batidas de tambor em um ritual ancestral. Abraão, de longe em seu acampamento nos carvalhais de Manre, havia se prostrado ante eles horas antes, o coração acelerado pela presença divina que fazia o ar vibrar com eletricidade sutil, o aroma de holocaustos recentes ainda pairando em suas narinas. Mas agora eles descem a planície, os rostos serenos e luminosos contrastando com a escuridão moral da cidade, onde o crepúsculo revela silhuetas se movendo como sombras famintas em busca de presas. Lot os avista da porta da cidade, seus olhos se arregalando em reconhecimento instintivo, o pulso acelerando como um rio caudaloso batendo contra rochas, pois neles ele percebe uma santidade que corta o ar viciado como uma lâmina afiada. Ele se precipita para fora, os pés tropeçando na poeira fofa que sobe em nuvens sufocantes, envolvendo suas pernas como névoa de julgamento iminente, e prosterna-se com o rosto colado ao chão quente, que ainda irradia o calor do dia, como um forno aberto, murmurando preces roucas. Meus senhores, dignai-vos entrar na casa de vosso servo, lavai os pés fatigados pela jornada árdua, e passai a noite sob meu teto humilde, pois o sol se pôs e as ruas se enchem de perigos que nenhum estranho deve enfrentar. Seus músculos tremem com o esforço da reverência, o suor frio da humildade misturando-se ao calor ambiente,
enquanto seus pensamentos clamam em silêncio. Estes não são meros viajantes. Neles habita a presença do Eterno. E ignorá-los seria convidar a ruína sobre esta cidade já marcada pela ira celestial. Os visitantes erguem Lot com mãos firmes, cujos toques transmitem uma paz sobrenatural que alivia a tensão em seus ombros encurvados, como se uma brisa fresca do Éden soprasse através da fornalha de Sodoma, e aceitam o convite com vozes graves e ressonantes, que ecoam no peito de Lot como ecos de trombetas divinas, guiando-o de volta à sua morada, onde as servas preparam água fresca de poços profundos, o som do gotejar contra as bacias de barro, ecoando como lágrimas de misericórdia em meio ao caos exterior. Dentro da casa de adobe, reforçado com vigas de cedro, o ar é mais fresco, perfumado pelo incenso de mirra que Lot acende em reverência, suas chamas dançando em tons alaranjados que projetam sombras alongadas nas paredes caiadas, enquanto a mesa é posta com pães ázimos ainda quentes, exalando o aroma de trigo moído na mó antiga, leite coalhado cremoso e carne de cabrito assada no fogo lento, cujo suco gorduroso crepita na brasa, enchendo o ambiente com um cheiro reconfortante, que contrasta com a depravação das ruas. Lot come pouco, o estômago contraído pela ansiedade, sentindo o gosto terroso do pão grudar na língua seca, seus olhos fixos nos hóspedes, que devoram com apetites vorazes, mas que não revelam sua natureza celestial, embora o brilho sutil em seus olhos traia o poder contido, como estrelas veladas por nuvens. Lá fora, a noite cai como um manto negro pesado, salpicado pelas tochas oleosas que iluminam os becos, seu fulgor amarelado refletindo nos olhos selvagens dos sodomitas, cujos sussurros conspiratórios se transformam em murmúrios crescentes, o vento carregando o eco de suas vozes até a casa de Lot. Quem são estes estranhos que ousam pernoitar atrás das muralhas de nossa luxúria? Os sons da cidade, risos embriagados, gemidos de prazer profano, o tilintar de taças de vinho tinto como sangue, infiltram-se pelas frestas das janelas de madeira entalhada, fazendo o coração de Lot martelar como um prisioneiro acorrentado, pois ele sabe que a hospitalidade sagrada, costume ancestral dos hebreus, colide aqui com a barbárie desenfreada, e em sua mente fervilham visões de julgamento, de fogo chovendo do céu como punição pelo clamor que sobe da terra. De repente, o ar se agita com um rugido coletivo, como o trovejar de uma horda selvagem despertada do torpor noturno, e portas são trancadas com barras de ferro rangentes, enquanto passos pesados pisoteiam a rua poeirenta, levantando nuvens de terra que sufocam a lua crescente. A multidão se aglomera ante a casa de Lot, seus rostos contorcidos em máscaras de desejo demoníaco, iluminados pelo tremor das tochas que exalam fumaça negra e gordurosa, o cheiro de suor rançoso e álcool fermentado invadindo o limiar como uma onda tóxica. Onde estão os homens que vieram a ti esta noite? Bradaram eles com vozes roucas e guturais. O líder da turba, um homem corpulento, com cicatrizes rituais no peito nu, cuspindo saliva espumosa no chão, seus olhos injetados brilhando com fúria lasciva, enquanto a massa ecoa o grito, pés batendo no solo em uníssono ritmado, como tambores de guerra profana. Lot sai ao portal, o coração apertado em garras de ferro, o suor frio escorrendo pelas costas como rios gelados em meio ao calor opressivo, e fecha a porta atrás de si com mãos trêmulas, sentindo o peso da madeira contra as palmas calejadas. Ele se prostra novamente, não ante eles, mas ante o costume sagrado que o obriga a suplicar. Irmãos, não façais tal maldade. Tenho 2 filhas virgens, ainda não conhecidas por homem. Permiti-me que as vos traga. Fazei delas o que bem quiserdes,
Mas não toqueis nestes homens, pois entraram sob o teto de minha hospitalidade e estão sob minha proteção divina. Suas palavras saem entrecortadas, o fôlego curto como o de um animal acuado, o peito arfando com o pavor que lhe sobe pela espinha dorsal em ondas gélidas, ancorando seus joelhos ao umbral poeirento, enquanto a multidão avança, mãos estendidas como garras, o fedor de suas respirações embriagadas envolvendo-o como névoa infernal. E ele pensa no pacto de Abraão com o Eterno, na misericórdia que talvez ainda paire sobre os justos em meio à rebelião. Mas a fúria da turba explode como um geyser de ódio primordial. Empurrões violentos, lançando Lote contra a porta, seus ombros batendo na madeira com um estalo doloroso que reverbera em seus ossos envelhecidos, o ar escapando de seus pulmões em um gemido sufocado, enquanto mãos ásperas o arrastam para o meio da rua, agora iluminada por um mar de tochas que crepitam e estalam, projetando sombras dançantes como demônios em fúria. Este forasteiro veio morar entre nós e agora quer julgar-nos. Vamos conhecê-lo à nossa maneira. Ruge o líder, sua voz ecoando pelas muralhas como um trovão profano, e a multidão ri com gargalhadas sádicas. O som gutural rebatendo nas casas de adobe como ecos de danação, pés chutando poeira que sobe em véus cegantes, olhos fixos em Lote, com uma fome que transcende a carne, revelando a alma corrompida pela rejeição ao Criador. Nesse instante, os anjos, revelando sua essência celestial, estendem as mãos para dentro da casa e puxam Lote para a segurança, o toque deles queimando como fogo purificador em sua pele, enquanto uma luz ofuscante irrompe do limiar. E com um gesto imperceptível, uma escuridão cega desce sobre a turba. Você sente o pânico deles como o seu próprio. O mundo girando em trevas absolutas, mãos tateando o ar vazio, gritos de confusão misturando-se ao vento uivante, joelhos dobrando-se no chão úmido de orvalho noturno, o cheiro de medo urinário impregnando a noite, enquanto tropeçam uns nos outros como bêbados em abismo, ignorando o milagre como mero acidente, seus corações endurecidos demais para reconhecer o dedo de Deus que os adverte pela última vez. Lot, salvo, sente o tremor do julgamento iminente em suas veias, o coração batendo em ritmo de salmos de salvação, sabendo que os sinais claros, a visita dos mensageiros divinos, a cegueira sobrenatural, foram desprezados, selando o destino da cidade inteira. Ao amanhecer, quando os primeiros raios pálidos do sol perfuram o horizonte como lanças de luz divina, tingindo o céu de um rosa avermelhado que parece sangue diluído em lágrimas celestiais, os anjos se erguem na casa de Lot, suas formas agora radiantes com glória velada, o ar vibrando com o poder contido que faz as chamas das lâmpadas tremularem descontroladas, e ordenam com vozes que ressoam como trovões abafados: Levanta-te, toma tua mulher e tuas 2 filhas, pois as iniquidades de Sodoma clamaram ao Senhor, e o fogo da ira descerá sobre esta terra maldita. Foge para as montanhas, não olhes para trás, nem pares em toda a planície, sob pena de te tornares como ela. Lote ouve, o corpo paralisado pelo terror sagrado que lhe gela as entranhas, o suor noturno secando em crostas salgadas sobre a pele, enquanto visualiza em sua mente o holocausto iminente. Chamas devorando torres, gritos sufocados pelo rugido das labaredas, o solo engolindo os ímpios em abismos fumegantes. Ele hesita, as pernas fracas como junco ao vento, murmurando preces trêmulas. Ó senhores, vossa misericórdia é grande. Mas este servo teme as montanhas selvagens, onde leões e abutres aguardam. Permiti-me fugir para a pequena Zoar, pois é pouca coisa, e ali acharei refúgio. Os anjos assentem, sua paciência como o oceano calmo antes da tempestade, concedendo a graça imerecida,
enquanto o sol sobe mais alto, banhando a cidade adormecida em uma luz impiedosa que revela cada rachadura moral nas muralhas, cada sombra de pecado nos becos vazios após a dispersão cega da turba. Lot sai correndo, o coração apertado como em uma prensa de oliveiras, chamando os genros que haviam prometido casamento com suas filhas. Levantai-vos, fujamos desta cidade, pois o Senhor a destruirá. Mas eles riem, o escárnio ecoando como facas em sua alma ferida. Tu zombas, homem tolo! Seus olhos pesados de vinho e descrença, ignorando os sinais da noite anterior como delírios de um hospedeiro enlouquecido, deitando-se novamente em leitos de luxúria, o cheiro de incenso profano ainda pairando em seus quartos. O sol agora domina o céu, um disco de fogo implacável que faz o ar ondular em ondas de calor visível, queimando a pele exposta como ácido, enquanto Lot retorna à sua casa, o pó da rua grudando as vestes rasgadas, os músculos das coxas ardendo com cãibras de exaustão emocional, e arrasta as filhas relutantes para fora, suas mãos pequenas e macias contrastando com as dele calejadas pelo pastoreio. Lágrimas escorrendo por seus rostos jovens, salgadas e quentes, misturando-se ao suor que encharca suas túnicas de linho fino. Pai, por quê? Esta é nossa casa, nossos maridos, nossa vida! Choramingam elas, vozes trêmulas como folhas ao vento, o medo enrijecendo seus membros delicados. Mas Lot as impele adiante, o instinto de obediência ao divino sobrepujando a dor do adeus, enquanto o horizonte começa a escurecer com nuvens anormais, carregadas de enxofre e fumaça distante, o ar ficando mais pesado, impregnado de um cheiro metálico de tempestade vulcânica. Você sente o pavor delas como o seu, o chão tremendo sutilmente sob os pés, como se a terra gemosse em agonia prévia, e elas correm, cabelos esvoaçantes como bandeiras de rendição, o som de suas sandálias batendo no solo seco ecoando como batidas de um coração coletivo em pânico contido. Atrás, Sodoma desperta lentamente, os habitantes emergindo de seus covis de pecado, bocejando com respirações fétidas, alheios aos sinais que se acumulam, o céu escurecendo fora de hora, pássaros fugindo em cardumes frenéticos, o vento uivante carregando cinzas finas como pó de ossos, desprezando o milagre da cegueira como ressaca passageira, voltando às suas orgias matinais com risos desafiadores, selando assim sua condenação eterna. Enquanto fogem pela planície, o sol escaldante castiga suas costas como chicotes de fogo, o suor escorrendo em riachos que encharcam as vestes, colando o tecido à pele ardente, músculos protestando com queimação lancinante a cada passo arrastado na areia movediça que suga as sandálias, e Lot clama em seu interior: Senhor, por que tal misericórdia a mim, pecador que escolhi morar entre os ímpios, testando tua paciência dia após dia? As filhas, ofegantes, sentem o peito arfar com respirações rasas e doloridas. O ar agora espesso como mel queimado, carregado de partículas que irritam os olhos, fazendo lágrimas brotarem involuntárias, borrando a visão das muralhas distantes que se encolhem como uma miragem condenada. De repente, o céu se rasga em um rugido ensurdecedor, como 1000 trovões colidindo, e fogo e enxofre chovem em cascatas flamejantes, labaredas vorazes que devoram as torres de Sodoma com estalos explosivos, o ar se enchendo de um rugido infernal misturado a gritos agônicos que ecoam pela planície como almas em tormento eterno, o cheiro de carne queimada e enxofre sufocante invadindo as narinas como punição olfativa divina. Gomorra segue, engolida em um vórtice de fumaça negra que sobe em colunas espessas, obscurecendo o sol, enquanto o solo se abre em fissuras fumegantes,
tragando casas e corpos em abismos rubros, o tremor sísmico reverberando nos ossos dos fugitivos, fazendo-os cair de joelhos na poeira quente. A esposa de Lot, no instante fatídico, vira-se, incapaz de resistir ao laço terreno que a prende, seus olhos se arregalando em horror petrificado, e o sal divino a envolve como uma crosta instantânea, endurecendo sua carne em uma estátua branca e frágil, o vento sussurrando sobre ela como lamento final, um pilar solitário erguido como monumento à desobediência, seus pensamentos congelados em rebelião. Só mais um olhar para o que foi nosso. Lot e as filhas prosseguem, tropeçando em lágrimas e poeira. O coração de Lot despedaçado como argila rachada ao forno, sentindo o peso da salvação imerecida esmagar sua alma, enquanto o horizonte se enche de uma nuvem colossal de fumaça, subindo ao céu como um holocausto cósmico, visível até os carvalhais de Manre, onde Abraão vela em oração, seus olhos velados fixos na planície, o vento trazendo o eco distante dos gritos, e ele murmura: Bendito seja o juiz de toda a terra, que faz justiça com misericórdia. A destruição se alastra lenta, cada chama lambendo os escombros com precisão divina, revelando o abismo espiritual da rebelião humana, onde sinais claros, profetas do passado, milagres noturnos, clamores ignorados, pavimentaram o caminho para o silêncio eterno da cidade aniquilada. Nas montanhas de Zoar, Lot cai exausto, o corpo convulsionando em soluços mudos, o ar fresco das alturas limpando seus pulmões do fedor infernal. Mas sua mente vagueia em reflexões profundas. Esta catástrofe marca o limiar entre pacto e julgamento, onde a obediência preserva e o desprezo consome, um aviso gravado na terra queimada para gerações futuras, ecoando a promessa redentora que um dia viria restaurar o que o pecado profanou. O silêncio das montanhas desce como um véu sagrado, interrompido apenas pelo vento que sussurra segredos teológicos, o coração dos sobreviventes pulsando em awe reverente, transformados pelo fogo que não os tocou, carregando para sempre o cheiro de enxofre em suas memórias, como tatuagem espiritual indelével, enquanto o sol poente banha o pilar de sal em tons dourados, um testemunho mudo da misericórdia negada pela desobediência final. Ato 2. O vinho da desolação e o fruto proibido. Nas entranhas rochosas de uma caverna em Zoar, o crepúsculo se infiltra como um sussurro culpado, tingindo as paredes de sombras que dançam como fantasmas de Sodoma. Lot, prostrado em agonia espiritual, enterra o rosto nas mãos calejadas, o sal da esposa ainda grudado em sua pele como acusação viva, murmurando preces entrecortadas ao Deus que poupou sua casa, mas ceifou sua âncora. As filhas, órfãs de mãe e de mundo, trocam olhares carregados de pavor primordial. O silêncio das montanhas ecoa o vazio da planície estéril, onde nenhum homem respira, nenhum eco de risos profanos ressoa mais. A primogênita, com olhos flamejantes de instinto ancestral, quebra o véu da pureza. Não há semente na terra para nos dar herdeiros. Nosso pai é velho, mas sua linhagem não perecerá nas minhas mãos. A caçula assente, o coração apertado como figo maduro esmagado, traindo o mandamento divino em nome da sobrevivência carnal. Sob o luar que trespassa a gruta, como lanterna de julgamento velado, elas preparam o vinho fermentado das uvas silvestres, um néctar rubro que desce pela garganta de Lot como rio de esquecimento, embotando sua mente com névoa misericordiosa. Ele bebe, alheio ao plano nefasto, o corpo relaxando em torpor pecaminoso, os soluços substituídos por roncos profundos, enquanto as estrelas testemunham do alto o desmoronamento moral dos salvos. A primogênita aproxima-se primeiro,
o véu da noite ocultando sua vergonha, despindo-se como Eva no Éden profanado. Ela se deita com o pai inerme, o ato consumado em sussurros sufocados, um gemido abafado ecoando nas pedras frias como lamento de profecia invertida. De onde brotaria nação inimiga, semeada em incesto? Lot, cego pelo vinho e pelo destino, não percebe o ventre que recebe sua própria semente, um ciclo de impureza que o Criador permite em mistério insondável, tecendo o tapete da história com fios de juízo. Ao amanhecer, a filha se retira em silêncio culpado, o corpo marcado pelo fogo proibido, enquanto a caçula repete o ritual sob o sol nascente, que banha a caverna em luz acusadora. Lot desperta em confusão, o paladar amargo de vinho e de pecado, indagando rouco. Que trevas me envolveram! Mas as filhas, com rostos impassíveis como máscaras de argila, tecem a mentira piedosa. Foi o anjo da noite que nos visitou em sonhos. Meses se arrastam como serpentes no poço, os ventres inchando com frutos amaldiçoados, o leite materno misturado ao sal das lágrimas não choradas. No tempo devido, a primogênita dá à luz Moabe, nascido de meu pai, um choro que rasga o ar montanhoso, como trombeta de rebelião futura. A caçula, Ben-Ami, filho de meu povo, ecoando o clamor de uma linhagem contaminada. O vento das alturas carrega o fedor sutil do incesto para os vales distantes, onde Abraão ergue altares de gratidão, alheio ao tumor moral que pulsa nas rochas. Lot, agora avô de sua própria carne torcida, contempla os infantes com olhos velados de remorso, o peso da salvação corrompida, esmagando sua alma como prensas de oliveira. Esta caverna torna-se berço de nações hostis. Moabitas e amonitas, que hão de erguer ídolos contra Israel, bebendo do poço envenenado de seus pais, um testemunho vivo de como o pecado sobrevive ao fogo, metamorfoseando-se em gerações de contenda, onde a misericórdia divina poupa a vida, mas não perdoa a herança profanada. O sol poente banha os berços improvisados em tons de sangue, enquanto o silêncio da gruta desce como maldição suspensa, interrompido apenas pelo balbucio inocente das crianças, prenúncio de guerras eternas. E Lot murmura ao vazio: perdoa-nos, ó justo, pois escapamos das chamas só para acender as nossas próprias. Assim, o pacto se entrelaça ao caos humano, um fio de redenção tecendo-se no tear do julgamento, aguardando o Messias, que purificará toda linhagem manchada. Ato 3. Sombras prolongadas, das cavernas aos campos de batalha. Anos se desenrolam como pergaminhos rasgados pelo vento do deserto, e os infantes de sangue impuro medram nas encostas áridas, sugando o leite da terra estéril como serpentes famintas. Moabe, o primogênito da primogênita, ergue-se forte como torre de basalto, pai de um povo que povoará os platôs orientais, tecendo quemos em altares de pedra sangrenta, ídolo de fogo e fúria que devora primogênitos em holocaustos negros. Seu choro infantil, outrora eco na gruta, transmuta-se em brados de guerra contra os filhos de Jacó, muralhas de espinhos erguidas em ar, onde o vinho de Sodoma ainda fermenta nas veias ancestrais. Ben-Ami, o caçula da mais moça, multiplica-se em amonitas vorazes, adoradores de Moloque, cujo ventre de bronze engole criancinhas em chamas crepitantes, ecoando o incesto primordial em rituais de cinzas e gemidos. Das cavernas de Zoar, sua semente rasteja aos vales do Jordão, tecendo alianças traiçoeiras com reis cananeus, flechas envenenadas cravadas nas costas de Israel durante a marcha do Êxodo. Ó justos juízes de Israel, Ehud, Jefté, vossas lâminas cortam o jugo amonita, mas o fedor do poço lotiano impregna o ar, gerações de ódio florescendo como mandrágoras venenosas. Cena
As encostas de Moabe sob um céu de bronze. Sombras de guerreiros moabitas dançam ao redor de um altar fumegante. Vozes em coro entoam hinos a Quemos, enquanto ao longe o acampamento israelita brilha como estrela de promessa. Lot, espectro envelhecido, surge em visão translúcida, olhos cavados pela eternidade. Lot, voz rouca, ecoando das rochas, mãos trêmulas erguidas ao céu. Ó pó de minha carne, frutos de minha fraqueza, vós que escapastes do enxofre só para forjar ídolos de sal. Malditas sejam as noites de vinho que semearam vossa raiva. E bendita a misericórdia que não vos apagou do livro. Relâmpagos rasgam o firmamento. Entra em cena Balque, rei moabita, trêmulo sobre seu cavalo, enviando mensageiros a Balaão nas colinas de Petor. O profeta Eteu, olhos vendados pelo ouro, sobe ao pico profético, donde contempla o mar de tendas israelitas, como gafanhotos devoradores. Balaão. Braços abertos, voz tonitruante, mas contida pelo espírito que o força. Como é formosa tua tenda, ó Jacó! Como são agradáveis tuas moradas, ó Israel! Moabe treme ante ti, Abirão devora-os como touro selvagem. Não amaldiçoarei o que Deus abençoa. De tua semente sairá uma estrela que esmagará as frontes de Quemos e Moloque em pó de redenção. O coro moabita e amonita uiva em desespero, tambores de guerra ribombando. Transição. Séculos se dissolvem em névoa. Campos de Belém, sob luar sereno. Uma mulher moabita, Rute, colhe espigas nos campos de Boaz, sua pele queimada pelo sol de Moabe, mas coração puro como maná. Rute, ajoelhada, colhendo, voz suave e resoluta para Noemi, a sogra israelita. Teu povo será o meu povo, teu Deus, o meu Deus. Não me deixes voltar ao poço de meus pais, onde o incesto sussurra nas sombras de Arnon. Aqui, na casa de Boaz, purifico a linhagem com lealdade de serva. Boaz. Do alto da eira, voz grave, abençoando-a com cevada nas mãos. Bendita és tu, Moabita, pois cobriste as vergonhas de tua origem. De ti brotará Obed, pai de Jessé, pai de Davi, o rei ungido, cujo trono ecoará até o Messias, estrela de Jacó que Balaão vislumbrou. O palco se ilumina em glória. Davi surge em silhueta, harpa na mão, entoando salmos. Ao fundo, a genealogia se desenrola em pergaminho vivo. De Moabe a Davi, de Davi ao filho de Davi. Lot, em visão final, cai de joelhos, lágrimas de sal escorrendo. Lot, murmúrio final, enquanto o coro celestial irrompe. Das chamas de Sodoma ao trono de Sião, o pecado tece, mas a graça desfaz o tear. Perdoa-nos, ó Redentor, que purificas o impuro. O sol nascente banha o palco em ouro. O coro entoa, Hosana ao filho de Davi. Toda linhagem manchada é lavada no sangue do Cordeiro. Cortina desce ao som de trombetas messiânicas, o ciclo do juízo fechado em redenção eterna. Fim do ato 3. Fim da peça.